Hoje, vamos falar do Chico, um personagem com muita mobilidade, roubo de vida, e ele anula quase qualquer um. Ele, com seu bigode e seu chicote, ele dá muito dano e consegue botar muita pressão na rota. Personagem muito útil, muito legal, e hoje eu vou passar uma build completa e indicar um pouco de como utilizar ele de uma forma que eu utilizo e funciona muito nas gameplays. Então, bora lá. O Chico, diferente dos últimos que a gente apresentou aqui, que foi o Yamato, também tivemos aí o Adaga e a Bruma, a gente tem também do Paradoxa, do e da Vindicta. Caso vocês não tenham visto, eu vou deixar a playlist no final desse vídeo. Tem muito vídeo já dos personagens, então se você quer algum, quer saber de algum outro, deixa aí nos comentários, que eu não fiz, né, no caso. Ele tem armadura espiritual, então ele vai tomar menos dano pelas habilidades dos oponentes logo de começo. Ele é um cara que começa com um pouquinho mais de vida máxima, não chega a ser 600 ou 650 como alguns, mas é uma parada bem interessante. Ele tem ali 61 de dano, o que não é pouco, né, a gente consegue ver ali, porque ele tem 29 de munição. É um cara que começa muito bem no iniciozinho de jogo. Assim, os golpes deles são ok. Não tem muita mobilidade além do normal, tem 7 de MS, tá ok, eu acho que não é uma parada muito destaque pra ele, mas o que ele ganha muita mobilidade são nas skills, então vamos lá dar uma conferida e eu falo um pouco mais. Bora lá. Primeiramente, vamos falar do tiro dele. O tiro dele é uma metralhadora que vai ser como se fosse spray, ó, ele sempre atira de 3 em 3 tiros, tá vendo? Então às vezes vai ser um pouco ruim e às vezes vai ser um pouco bom, depende da sua mira, depende do jeito que você controla, porque se você atirar e mover o mouse, ó, um tiro vai pegar e o outro não. Se você atirar e manter, vai ser de boa você acertar o cara. Se você acertar o peito e puxar pra cabeça, você vai acertar mais dano, né? No caso, porque headshot sempre dá mais dano. Então, você tem ali um pouco de spray pra você usar. Apesar da mira não subir muito, ó, se eu atirar aqui, ó, vai 3 tiros no lugar retinho, não tem, né? Não há um FPS totalmente, então você não vai ter ali o controle de recuo, mas é uma parada interessante pra você pegar o cara, porque o cara vai estar sempre em movimento, então você vai estar sempre tendo que fazer o tracking da movimentação do seu oponente. O esquema com ele ali é basicamente suas skills. As skills dele botam muita pressão, porque ele é um cara que, mano, ele tem duas luvas de box e ele vai chegar pra você e vai te dar um aqui, ó, rasteira. Vai dar dano em área, em um cone extenso na área, né? Então ele vai dar esse dano, e se estiver perto do oponente, ele vai jogar o oponente pra cima depois de algumas evoluções. Então, primeiro a gente vai ganhar 9 segundos de recarga, que vai ser o primeiro upgrade que a gente vai pegar. Depois ele vai lançar ao ar os inimigos e vai desacelerar eles. E depois ele vai dar 110% de dano pelo metro percorrido, e aumenta o multiplicador espiritual. Então, o que que vai acontecer? Toda vez que você percorrer pro cara, aí, ó, toma! Acertou. É uma parada interessante, que você vai jogar o cara pra cima e, mano, isso daí é muito, muito broken, tá? O seu 2 é o seu chicote, o seu arpel. Você se lança ao ar e pula na direção do ar, né? Isso você pode utilizar no ar de novo e tudo mais, porém você tem uma carga no início, depois você vai evoluindo. Ele vai aumentar 19 segundos de tempo de recarga, depois 20 metros de alcance e mais 6 de dano balístico, depois a taxa de disparo. Essas são as duas skills base pra você começar um combo interessante. Por quê? Porque você vai usar o 1 e vai fazer isso. Toma. Tá vendo como o seu 1 arrancou muito mais dano? Então, assim, se eu der só o meu 1, eu vou dar dano 90 de dano. Se eu usar o meu 2 e depois meu 1, 200 de dano. É mais que o dobro, tá ligado? É uma parada muito interessante e é uma mobilidade muito interessante, porque você pega o cara de muito longe, ó a distância. Tá vendo? Então você consegue dar engages no cara, engage é avanço no oponente, de muito, muito longe, tá ligado? Você vai pegar o cara, vai chegar ou vai dar um soco, tá ligado? Você vai ter um dano extremamente alto já no nível 2, podendo botar muita pressão nos seus oponentes, fazendo com que eles não consigam farmar direito. Se você tiver na solo, o cara não vai ter como se defender. Se você tiver numa lane dupla, vai ser um pouco mais complicado, você tem que fazer um pouco mais bem pensado, e aí que entra a sua skill de número 3, que é o chicote, o açoite. Você, toda vez que utilizar, ele vai roubar a vida de um oponente. Dá muito dano isso daqui, tá? Depois de um tempo, ou com uma build que você vai fazer. Você aplica desaceleração no seu primeiro upgrade, 14% de recarga, fazendo com que fique com 12 segundos, e depois aplica mais 100 de dano e mais 35 de desaceleração de disparo, fazendo com que os caras consigam te atirar menos. Então, atirou, ó, 170, beleza? O combo base é pulou, bateu, né? Açoitou, atirou, beleza? E aí, deixa eu tirar aqui agora o tempo de recarga, pra gente mostrar o tempo real das
skills conforme a, o combo dele, tá? Isso aqui sem a ultimate, no caso. Usou, soitou, bateu. Você vai ter feito alguns itens, então provavelmente algumas recargas já vão ter melhorado. Os itens básicos que a gente vai comprando pra ele é recarga rápida, que isso vai ajudar bastante. E também, às vezes, dependendo, você pode fazer uma recarga superior pra aumentar a sua ultimate. Isso depende da build, depende da partida, mas isso daqui já vai fazer com que as suas skills voltem muito rápido, tá? Recarga superior já vai te dar mais saltos e mais mobilidade, né? Então você vai poder bater nos caras, vai poder voar de novo e fazer com que você consiga aplicar mais dano. A mesma coisa pro açoite, você pode usar no alto e vai usar de novo e pular. O cara não vai conseguir tirar você do ar, basicamente você vai ficar dando dano que nem um louco e voando que nem um louco pra cima dos oponentes. Isso sem contar a sua ultimate, beleza? Sua ultimate é o golpe mortal. O golpe mortal, primeiramente, eu recomendo você utilizar ela sempre do alto. Você utilizar do chão é um pouco ruim, a não ser que você for utilizar ela pra cancelar a ultimate de alguém. Você vai pular, usar aqui, ó. Puxou o cara, escolhe um lado e arremessa, tá? Você tem que virar rápido porque você tem pouco tempo pra fazer essa virada e essa mirada. Você arremessa e dá stun. Isso cancela o ultimate da Bruma, isso cancela o ultimate do Sete, isso cancela todo mundo, porque isso realmente dá um atordoamento. Então é muito bom, Bebop também é cancelado. Então é um cara muito bom pra cancelar skill e dar counter em algumas skills. Isso daqui te ajuda muito. Primeiro, você aumenta 8 metros da distância, depois o dano máximo e depois recarga, ela cai para 56 de recarga. Isso com os itens que eu fiz aqui de tempo de recarga, tá? Se eu tirar isso daqui e tirar isso daqui, a gente vai ter ali 82 segundos de recarga. Então é importante a gente buildar, nem que seja um pouquinho da nossa recarga. Então é importante pra gente ter um reset melhor, porque ele depende 90% das skills. Por que 90% das skills? Porque, diferente de um Abraham que usa skill depois do hit básico dele fica muito forte, ele é um cara que vai ter um hit básico bom depois que você tiver buildado, mas o combo dele, o dano dele tá em torno das skills. Geralmente você vai usar as skills e o seu inimigo vai sumir, tá? Então você vai fazer aqui, ó, e você vai sumir com o seu oponente já com as suas skills. Ó, se o cara sai pra muito longe do seu range, acabou. Você tem pouco tempo pra escolher ele como um alvo e aí já era, tá? O esquema, você, vou até colocar aqui habilidades livres pra gente testar. Ó, você pulou, usei aqui, ó. Peguei ele, rápido, joguei ele. Pulei, joguei, pulei em cima. Puxei, tá? Esse é o combo do cara, né, basicamente. E esse daí é o jeito que você jogar. Porque você vai ficar entrando, você não é o cara que vai entrar na fight e vai ficar tankando todo mundo o tempo inteiro. Não faça isso, você vai morrer, você vai perder, vai ser um desastre. Você vai entrar na luta, vai combar um cara, vai dar dano, vai brigar, né, vai lutar, que seja, vai jogar o cara longe. Vai pular nele, vai combar ele de novo e vai sair fora. Vai pular no Minion, vai sair. Você pode usar o seu chicote em vários lugares, não somente em players inimigos, né? Você pode usar em Minions da Jungle, Minions do jogo. E você vai sair. Por quê? Porque você tem que esperar seu tempo de recarga, espera alguns segundos e volta, tá? Se o cara estiver correndo de você, é mais fácil, porque aí você vai botando pressão e aí você mata ele, você chega nele antes mesmo dele conseguir escapar. Vamos falar agora da de build, vamos falar de item. Primeiramente, o que você vai fazer? Início de game, ele precisa de muito item de início de game, porém os poucos itens que você vai fazer no início, né? Deixa eu vender esses daqui que a gente não vai fazer agora, inclusive eu esqueci de colocar esse item aqui na build, vou atualizar agora. A gente vai colocar esses itens aqui. Você vai começar com dano mágico primeiro, para você botar pressão na rota e fazer com que o cara perca farm. Depois você vai fazer alguns itens para você farmar melhor, mobilidade e sobrevida se você estiver perdendo um pouco a rota. É o básico, tá? Depois que você fizer isso tudo aqui, você já vai estar bem interessante de dano, bem interessante na questão do seu combo, tá? É uma parada bem, bem boa. Você já vai estar bem legalzinho, bem resistente. Vai conseguir tankar o early game tranquilo. Se você estiver perdendo a rota, você tem que fazer algumas modificações. Vai atrasar um pouco a parada, mas não vai te deixar forte no final do game. Segunda parte do jogo, vamos fazer o quê? Vamos focar em um disparo místico pro seu hit básico, depois que você combar, dar mais dano. Vai fazer isso daqui pra dar mais dano. E a gente vai fazer o seguinte. A gente vai vender um desses itens, tá? Disparo de cabeça, você não precisa dele se você não
um cara que acerta muito HS. Eu faço ele no início, depois eu acabo vendendo e troco pra emblema do Imaculado, que favorece um pouco. O que você vai focar quando você for fazer os itens core? Você vai focar primeiro fazer os itens de AP, né, ou de espírito, né, primeiramente uma frente fria pra você dar um dano legal pra auxiliar no seu combo, recarga rápida, aprimoramento do espírito, vulnerabilidade mística, e esse daqui pra você dar mais dano. Aí a gente melhora a bota, vai melhorar a cura estelar, e aqui você vai ser meio que opcional. Esse daqui eu até posso colocar pra cá, esse daqui são itens que você vai precisar, são itens bons, são necessários pra você, mas você vai trocar eles no late game por outros itens, porque o late game vai te pedir outras funções, né? Você tem que trocar esses itens iniciais aqui, você vai acabar não utilizando tanto. Pulou, aqui você já tá como? Muito forte, deletando os oponentes, tá? Já tá com 58 balas, você vai pular, vai dar dano, vai dar muito tiro, vai arrancar muita vida, você vai sumir com o time inimigo, basicamente. Fora que quando você pular, bater, você já vai estourar aqui o gelo, vai dar mais dano, vai deixar ele lento e vai conseguir fazer com que você consiga dar muito, mas muito dano mesmo, fazendo com que os oponentes não tenham muita chance. Aqui no final do jogo você vai escolher, você vai ficar tanque ou você vai ficar com roubo de vida. Se você estiver botando muita pressão, estiver muito forte, você vai focar em um roubo de vida e dar mais pressão ainda. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai pegar esses itens situacionais aqui, que é o quê? Ah, pô, preciso de roubo de vida? Vou fazer roubo de vida. A gente vai focar um sanguessuga. Você pode vender esses itens iniciais aqui pra fazer melhorias deles. Por quê? Porque esses itens são bons? São bons. Mas temos itens melhores aqui no final do jogo. Então é uma coisa que você vai acabar moldando e mudando naturalmente, tá? Roubo de vida espiritual. Você vai poder fazer também até um corta cura, se o time inimigo estiver muito forte. E aí a gente vai fazer mais aqui pra gente ter um pouco mais de dano. E vamos focar, teoricamente, aqui na cura anímica e um pouco de resistência, se a gente quiser. Se não quiser a resistência, se você falar, pô, eu tô muito forte, tô ganhando muito fácil, não preciso de resistência, você vai fazer um dos itens situacionais aqui. Retomar fogo, você vai fazer no caso de uma bruma estiver muito forte, de um cara que for atirar muito em você, ou uma vindicta que seja, você vai utilizar esse item ativo quando eles atirarem ou quando eles lutarem, você vai reverter uma parte do dano pra eles de volta. Isso daí vai ser muito, muito forte, vai ser muito broken. Fora que você vai estar batendo também, então o cara vai tomar muito dano e vai acabar morrendo facilmente. Ou se você não morrer, você vai deixar ele muito miado pro seu time matar. Outra coisa, você pode fazer colosso pra você ficar mais tanque. Daqui a caso você esteja precisando de mais defesa, você tá com dano bom, mas você não tá aguentando o tranco da pancadaria, faz colosso pra você dar mais dano. E refriar vai se os caras estiverem te anulando demais, tiver muito stun, muita gente te parando de diversas formas possíveis, você não tá conseguindo entrar na TF, sair da TF, você vai fazer irrefriável pra você entrar na luta e sair da luta sem ser morto, sem ser pego, tá legal? Lembrando que você já tem a cura estelar pra você poder se curar e curar seus aliados em área. Isso aqui é sempre muito bom, mas não é um item tão core assim. Você pode pegar ele e acabar vendendo e trocando ele por outro. Isso aí vai muito de você. Tem gente que esquece de usar item ativo e isso daqui é muito prejudicial. É um item que você vai acabar precisando. Se você é o cara que tá dominando a parada toda, você pode pegar e fazer a trama sombria pra você ficar invisível, e toda vez que você sair da invisibilidade, você vai dar muito dano. Então, você também pode fazer ele, fez aqui, ficou invisível, chegou no oponente, pulou, ó, muito mais dano num combo do que o normal, tá? Isso daqui é muito forte, muito legal. Você vai combar sempre os oponentes e eles não vão nem saber que você tá ali. Mas não é o core. Como eu falei, é situacional a parada. Você vai precisar acabar mudando. Um item que eu acabei esquecendo de colocar aqui, que eu vou até colocar aqui depois aqui já, vou ajustar, é o queima-roupas. Você vai fazer ele pra você aumentar um pouco da sua resistência, vigor e também na aceleração dos inimigos, ó. Tranquilo? Seu dano básico já vai ficar bem interessante, tá? Você atirando já vai dar um dano legal, mas o seu foco pra matar os oponentes é na pancadaria das skills, tá? Então isso daqui é muito forte, o personagem é muito forte, ele é muito bom e ele fica muito broken. Eu vou fazer os ajustes, vou republicar aqui, e você também pode fazer uma pedra errática caso você queira um escape rápido também, tá? Nada te impede, tem gente que prefere muito a pedra errática, você pode utilizar ela pra sair ou pra entrar numa TF de alguma forma, tá? Eu recomendo sempre você usar, como você já tem muita mobilidade com seu U2, você não precisa teoricamente disso, tá? Você pode usar, mano, vocês viram a distância que eu usei, ó? Ó, não tô vendo o cara, ó. Ó a distância, ó a distância que eu tô usando. Você não precisa de uma pedra errática, mas se você quiser fazer, você pode, tá? Nada contra.
e isso daí dá muito, muito dano. O combo dele é full insano e ele é um personagem realmente que fica muito forte com o late game. Como ele não é um cara que vai focar sempre em ficar tirando os oponentes, um silenciador não é tão bom, mas ainda assim é útil se você for o cara que fica mais no tiro do que nas skills. Apesar de que, pra mim, ele, o esquema dele é nas skills. Você também pode fazer maldição pra você anular o seu oponente. É um dos itens também que a gente pode acabar colocando, só que eu quis deixar a build um pouco mais concisa, né, pra galera não ficar tão perdida assim. Ainda mais que vão ter itens que são trocáveis, tem itens que não, então é mais de boa. Então, sem mais delongas, vamos pra parte da prática, e lá eu falo um pouquinho mais sobre a gameplay do Chico. Bora lá! Perfect cardio, perfect form, perfect hair. I could do this all day. Nossa, ele tomou muito dano, tá? Let's dance, buddy. Ela correu. Tô aquela pra você. Tá indo pra você. Pra você. Nossa, ela tá muito morta. Nossa, cadê ela? Boa. Start running. Keep coming. Alright, I'm done. Vou jogar ela aqui no chão. Ah, você prendeu ela fora. Quebra, quebra, quebra. Oi? Eu me curo, aham. Ah, ele caiu. O Chico dá pra botar muita pressão, só que como a gente tá numa lane dupla, a gente tem que tomar cuidado. Porque por enquanto... Ah, não consegui pegar. Matei o Yamato. Toma, morre. Matei ela. Dá pra levar a torre aqui e leva ele. Você tá com ult? Ah, pera aí que eu vou ultar ela dentro da sua ult, pera aí. Esse aqui é o melhor momento pra você pegar o minion do cara, tá? O farm do cara. Por que o melhor momento? Porque o farm dele vale o dobro quando eu tá aqui, né? Nessa parte. Ó, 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 ó. Peguei. Joguei aqui no chão. Puta. Pegou. Toma. Agora a gente pode forçar aqui, levar. Ou a gente pode virar e ajudar o cara a levar outra hora. Nossa, o dano foi muito alto. Dá pra pular nele ali. Bateu? Pode ir embora, pode ir embora. A gente tá com a bot cheia da velocidade. Ó, os dois estão na nossa torre. Nossa, eles vão levar a torre muito rápido. É o Solas, né? Ele tem muita mecânica boa, tá ligado? Muito roubo de vida. É um personagem ótimo pra você jogar um V2. Forte.
coisa que você tem que focar no game, tá? Focar quando você tá perdendo, você tem que focar. E quando você tá ganhando, você tem que focar também. Então, o quê? Por exemplo, pra gente aumentar o nosso poder, o que, que a gente precisa fazer? A gente precisa fazer mais itens, né? Liberar mais espaço. Então, claro que eu tenho que focar, levar todos os guardiões, porque é isso que falta pra eu abrir mais um item. E o que, que o outro time tem que fazer? Focar, não deixar eu levar esse item, fazer esse item a mais, porque senão eu não só me fortaleço, eu fortaleço o time inteiro, né? E aí que a parada fica interessante. Porque você tem que tentar não jogar pra uma pessoa. Tipo, ah, vou anular um cara. Você tem que tentar ver o maior impacto pra você anular o maior número de pessoas. Essa é a ideia. Note-me. Tá lá. Eu vou aqui. Não tá lá. Precisa fazer um item. Item não é de graça. Cada duas três caixas que você abre, você pega um bagulho desse. Pega aqui, ó, dinheiro. Ó, a gente abriu uma boa vantagem em gold contra o time deles, né? O que a gente tem que fazer é manter essa vantagem. Fazer com que nosso time não perca a vantagem. Mano, farmar tudo que tem que farmar. Você vê que tá todo mundo puxado, você não vai lá na frente morrer, né? Você vai farmar o que dá. Dá pra farmar por enquanto é a jungle. Tipo, os caras lá estão todos negativos, é só a gente empurrar as rotas separadamente. Se a gente ficar tentando brigar muito conjunto, vai dar ruim, entendeu? A gente tem que aproveitar que a gente tá com força individual e splitar. Aí eles vão ser obrigados a splitar pra defender, senão a gente vai levar. Ou senão eles vão lá, vão de um lado, matam um, enquanto os outros levam. E aí é só saber recuar. Vou pegar esse Amato na azul aqui. Não só tem um Amato, não. Boa. E lembra que eu falei? O mais importante não são nem só as primeiras torres, e sim os guardiões. Se eles levarem dois guardiões, eles ganham um item a mais. Se eles levarem quatro guardiões, eles ganham dois slots a mais. Né? Até três, no caso. E aí o que acontece? Aí a parada começa a ficar difícil pro nosso lado e você não entende por que, que os caras escalonaram tanto. Foi porque eles conseguiram matar, né, o máximo de... Cuidado, voltou. Voltou você? Nossa, matou. Oi? Agora não. Let's go. Cadê o outro? Correu? Puxou, que puxou um bonito que ele deu. Cadê esse cara? Diz que ele vai vir pra cá, não vai? Não? Ai, mano, o cara não morre. Aí, galera, boa. Let's go mid. I'm about to show you what. A galera em volta. Tem bastante gente vivo, mas a gente tá com bastante dano pra o time todo, mano. Nossa, ferrou. Vou ficar aqui pra ultar. Mata, mata o boss, mata o boss. Se você ultar, você congela o boss, e aí não... Roubou? Não, roubou não.
conseguiu roubar, não. Teve, eu guardei a ult bem na hora que o boss morre, porque é a hora que a galera ia pular pra tentar quebrar, né? Sim. E aí com isso, ele não vai fugir. Só perdi. Eu consigo pegar? Consigo. Pegou. Rafa fugiu. Vamos voltar aqui não. Ai gente, ô carocas. Ah, o porco ficou, mano. Era pra ir embora. Eu vi que não. Não ia dar pra trocar. Porque assim, por exemplo, tem personagens que tem muito dano aéreo. Tem dano que. Personagens que dá dano no ar ali e tal. O Chico não é um desses, né? Ou você tem a ult pra jogar o cara no chão, ou você não vai brigar com aquele cara. Por quê? Porque não faz sentido. Você não tem dano pra bater no cara no ar, né? Você não vai ficar, tipo, voando atrás dele e batendo, né? A não ser que seu chicote esteja insano, né? Mas o meu ainda não tá, então não dá. Uma coisa que eu posso fazer agora é recarga superior e diminuir o tempo de recarga da minha ult. Fazer isso aqui pra ficar mais forte, aí meus danos vão ficar cada vez melhores e aí a parada começa assim, poder, né, fazer alguma coisa contra ela na ult. E olha, eles estão todos segurando o jarro aí, cuidado, tá? Joguei na bomba do Bebop. Olha, agora com o time todo aqui é outra história, né? Você consegue ficar cortado, eu tô mais forte, melhor que eu tô dando mais dano. Quebrar isso aqui pra gente aumentar mais um número de slots de item. Tá precisando disso? Não, mas... Só que já acabou já, a gente tá muito forte. O time todo... Cadê? I'm coming, baby. Só sair de perto, só. Acabou. Aqui, ó. Let's go! Die! Ah, não vai dar. Nossa, eu tô mostrando aqui. Quantas torretas você ainda consegue colocar agora? Eu tô com 4 torretas junto ali. Me desgraçou. Nossa. Meu Deus, o cara morreu. Ele tem espaço. É o mala, pô. Morreu? Ok, pode fechar. Olha, correu muito agora. Agora acabou. Uma linha forte. Chico é muito forte. Every time they think they're safe, I'll be ready to fly in. Ainda roubaram minha aqui. Ó, mala vindo, ó, mala vindo. It's time for you to see your heart's desire. É, pessoal. E esse foi o Chico, que em português fica muito melhor do que em inglês, tá? O pessoal chama ele pelo nome em inglês, mas Chico é muito mais da hora. Quero saber o que vocês acharam. Não esquece de deixar aí nos comentários qual é o próximo personagem que vocês querem ver aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis.